preciso pensar em propostas diferentes, específicas, para territórios diferentes. São Paulo é uma cidade com muitas realidades. Então, nós não podemos pensar em uma política única para todas as escolas. É fundamental que essa administração foque nos territórios de alta vulnerabilidade social. Essas escolas e crianças que estão nesses territórios de alta vulnerabilidade social representam em torno de 20% das crianças. É muito. Se a gente não enfrentar essa questão, nós não vamos dar esse salto de qualidade. E entender que a educação pode ser o pêndulo que articula de forma intersetorial saúde, cultura, esporte, assistência social, o mundo do trabalho, não sobrecarregando a função da escola, evidentemente não, deixando a escola dedicada ao ensino-aprendizagem, mas usando o equipamento da escola e a rede da comunidade escolar como um todo, sobretudo os familiares, como pêndulos para um território, me parece que garante uma possibilidade de reduzir desigualdade de forma sustentável. A cidade de São Paulo, para além de todos esses potenciais, tem uma série de escolas da rede municipal que já desenvolvem projetos muito interessantes de integração da escola à cidade e às suas comunidades. Acho que essas escolas poderiam ser centros de formação, centros de referência para toda a rede. Um esforço público para que toda criança com deficiência possa acessar qualquer escola com qualidade e convivendo na escola regular, né, com os demais estudantes. Nós gostaríamos que as empresas, no exercício da sua responsabilidade social, elas também instituam creches e pré-escolas voltadas aos filhos e filhas dos seus empregados e empregadas, né, funcionários e das próprias empresas e na comunidade onde elas estão. É nesses primeiros anos de vida que a criança desenvolve todo o seu potencial e tem potencial depois para virar um adulto saudável. Então, o foco principal deve ser no investimento à primeira infância. Eu gostaria que a educação infantil fosse vista não só como um direito de acesso que é absolutamente necessário, mas como um espaço de aprendizagem. Garantir que toda criança que vive em São Paulo esteja plenamente alfabetizada, pelo menos até os 8 anos de idade. Isso é fundamental para assegurar as etapas seguintes da formação dessa criança. Uma coisa importante, né, que eu acho que foi negligenciada nos últimos anos, é investir fortemente na formação, né, na qualidade dos professores. A escola precisa definir aquilo que ela percebe como deficiência para que a formação seja focada nessa necessidade. Investir em cursos profissionalizantes para os professores, cursos dentro da própria escola, inclusive abrir as escolas aos finais de semana para esses cursos. A formação continuada dos professores, mas uma formação que tome a prática como objeto desta formação. É fundamental a questão da valorização da carreira do magistério. Tornar atrativa a carreira do magistério pela nossa juventude. Um país sem bons professores não tem futuro. Trabalhar formando líderes, formando realmente gestores e desenvolvendo competências que são competências bem amplas, que fogem do conhecimento das tais das cognitivas e avancem para socioafetivas. É preciso encarar uma agenda política complicada, eu tenho certeza disso, né? Complexa, uma agenda política de muitos conflitos, mas que de verdade libere poder que está hoje centralizado em instâncias da secretaria e de suas diretorias regionais para quem faz acontecer a educação todo dia, os diretores e os professores nas escolas. É preciso ter ferramentas de monitoramento da qualidade, ferramentas que não tenham como um sentido punitivo, senão como um sentido de dar feedback para os professores e para as escolas. Que eu gostaria muito que essa Secretaria da Educação se preocupasse com a comunicação do que significa o IDEB
para os professores e para os diretores e para a rede como um todo. É fundamental, sim, fazer uma discriminação positiva, trabalhar primeiro com as escolas que estão com maior dificuldade no IDEB, no IDESP e no Índice Municipal de Educação e trazer elas mais rapidamente para a meta. Eu penso que dentro de cada escola deveria ter um colegiado interno com o poder de decidir sobre a permanência ou não de funcionários que atrapalham o projeto que está sendo desenvolvido e que está sendo construído dentro dessas escolas. Eu acredito que o uso de tecnologia possibilita uma série de intervenções que até então não eram possíveis, mas que hoje são, e que adressam, atacam pontos que o prefeito e o secretário comentaram hoje aqui, principalmente a questão da gestão, da avaliação e da formação. Acho que esse grande encontro foi também um grande chamamento à nossa responsabilidade de atuar em rede, atuar conjuntamente com a Prefeitura, com a Secretaria Municipal de Educação, para fazer com que talvez um dos grandes desafios do país seja avançar a educação aqui no município. Que seja feito um trabalho bastante organizado, estruturado, para que haja um encontro entre as prioridades que a própria Prefeitura coloque e os programas existentes dos institutos, assim como novos programas que nós possamos fazer juntos. Com a criação de um fórum empresarial de apoio à cidade de São Paulo. Um fórum de empresarial que trouxesse empresas para poder discutir, na verdade, as prioridades da cidade. E efetivamente a educação é uma dessas prioridades. É ampliar o diálogo com a sociedade civil, né? Fazer com que a sociedade civil se engaje, participe e tenha suas opiniões levadas em conta na implementação das políticas de educação na cidade de São Paulo. Um planejamento público participativo, ou seja, que tenha participação da população na sua construção e que, por ser público, por divulgar os dados, garanta o controle social. Eu acho que é importante haver uma integração das escolas da prefeitura com o programa de Estado, mesmo porque o Estado de São Paulo hoje atua também no ciclo 1 e 2. Então, precisa haver uma certa continuidade e evitar a replicação de trabalho. Eu vejo esse encontro de hoje como um progresso, um avanço do ponto de vista de cidadania. A gente não tinha esse tipo de oportunidade antes. Vejo também que muitas coisas, eu acho, que são discutidas, elas ainda são vistas num olhar de fora para dentro, né? Então aqui a gente tinha muitos representantes da área de educação e poucos representantes da ponta do sistema, que é quem é imediatamente atingido por qualquer política ou mudança na área de educação. Então, a minha sugestão que fica é que para um próximo encontro a gente possa ter mais pessoas que representem aí as classes populares, né, a periferia. A maior importância, esse diálogo significa realmente a possibilidade de muita cooperação. Em educação ninguém faz nada sozinho. Educação é resultado de muito trabalho e trabalho de muitos, né, que tenham uma visão generosa de contribuir para que as coisas todas avancem. E na cidade de São Paulo nós temos muito a fazer para que a educação avance.